Eu vi da fé hoje, eu não tinha visto ainda. Eu vou mostrar a vocês aqui um negócio que tem aqui debaixo, ó, dessa lata, ó. Aqui, ó. Tá aqui debaixo, ó. Eu não tinha visto ainda, aí vi hoje. Eu vi hoje, agora é grande, né? É grande. Tá aqui debaixo dessa lata aqui, ó. Vou tirando devagarzinho aqui, ó, pra mostrar a vocês, ó. Aqui, ó. Deixa eu derrubar aqui, ó. É grande, é bichona, viu? É grande. Repara só o que tem aqui debaixo, ó. Pra vocês verem. Eu vou mostrar a vocês um negócio que vocês não é acostumado a ver direto, não. Vou mostrar a vocês, ó. Repara. Olha, vou tirar devagarzinho, né? Vou tirar devagarzinho pra não espantar ela. Pra não espantar. Vai pra lá, cachorro, vai. Vai, cachorro. Não, vou pegar vocês. Olha o que é que tem aqui debaixo, ó. Olha. Olha. O que é que tem aqui debaixo, ó. Olha. Vai vendo, eu vim da fé hoje. Essa galinha sumiu. Já foi uns 5 dias que eu não vi ela. Aí eu vim ver ela aqui no ninho hoje, ó. Olha só. Olha. Olha. Olha quantos ovos tem, olha os ovos. Olha. Tá vendo? Olha. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ovos. Tem 12 ovos. Eu vou botar ela no cantinho dela aqui, ó. Vou botar ela no cantinho dela aqui. E vou cobrir ela de novo. Do mesmo jeitinho. Que é porque aí mesmo ela tira os pintinhos dela aí, ó. Mais uma vez, não para não, bota é pra comer. Olha só, pessoal. Seu Antônio comendo manga. Manga só é bom acabar comendo assim, se melando. Escapando na manga, comendo aquela manga.